Novo airdrop lá na grande exchange, lá token, inclusive o token deles já está listado em exchange. Sou o Bitcoin aqui falando com vocês. Oi, Ivan, deixem seu like, se inscreva no canal. Esse airdrop é muito interessante, ele é a base de referências, tá? Então você vai ter que trabalhar aqui dentro. Você quer ganhar dinheiro? Vem comigo, bora pro vídeo. Pessoal, então aqui o nosso grande airdrop da LA Token, do próprio token deles. Beleza? Vamos precisar aqui do nosso e-mail, valor estimado em ponto de interrogação e tokens ponto de interrogação. Não temos valor estimado, não temos a quantidade que a gente vai ganhar. Vai depender do trabalho de cada um. Beleza? Então aqui embaixo eu deixei para vocês certinho, ir ao airdrop, tá? Então aqui eu insiro seu e-mail, clique em reservar token, verifique seu e-mail, inscreva na Exchange LA Token. Convide seus amigos para ganhar tokens LA Token. Obrigatório o convite, beleza? Então aqui eu também deixei para vocês, ó, já listado em Exchange. A gente clica lá, ó, a gente cai aqui na posição 326 do CoinMarketCap. A LA Token está aí a 0,05 dólares cada unidade. Então, clicando aqui embaixo em ir ao airdrop, vocês vão perceber que esse aqui é somente de referências, tá? Então aqui, ó, a primeira tarefa é convidar 10 amigos. Então essa é a primeira tarefa. Então a gente vai ter que completar essa tarefa, beleza? Nosso link de indicação está aqui, ó. A gente vai ter que completar essa tarefa e receberemos tokens por isso. Não temos muitas informações, tá? Mas a LA Token paga. Já provei para vocês que ela paga. Já mostrei alguns airdrops pagos anteriormente. Então confie na LA Token. Esse airdrop aqui, apesar de ser difícil, né, tem que ter referência, ele vai pagar certinho. Então é isso, pessoal. Muito obrigado. Não tenho muito o que falar aqui. É só você entrar pelo link e cadastrar pessoas no link de referência, beleza? E sempre seja claro com as pessoas. Olha, você só vai ganhar se você convidar. Esse airdrop é de referência. Muito obrigado por assistir esse vídeo e valeu!